Não se assusta, você não tá no canal errado. Passei aqui só pra te convidar a conhecer nosso canal, Santa Carona. Tem entrevista com famoso? Tem. Tem vlog também? Claro que tem. Tem vídeo de bastidor? Tem também. Tem palestra? Tem de tudo. É só você ir lá, se inscrever e acompanhar nosso canal. Então acessa nosso site, www.santacarona.com. Tchau! Galera Sentinela, beleza? Eu sou a Andressa Uler e esse aqui é o canal Garota Sentinela. Seja muito bem-vindo. Ela adora fazer isso. E no vídeo de hoje eu vou te ensinar várias dicas, vários truques diferentes, coisas escondidinhas pra você arrasar no Snapchat. São segredinhos que eu fui descobrindo e eu resolvi fazer um vídeo só juntando tudo isso pra você aprender a apavorar, sambar na cara da sociedade. Eu, principalmente, tô apaixonada. Antes de qualquer outra rede social, a primeira que eu abro é Snapchat, sem dúvida, e eu tô enrolando demais, então vamos logo ao que interessa, porque vocês estão doidos pra saber e eu tô doida pra falar um pouco mais sobre essa rede que eu amo demais, que é o Snapchat. Então vamos lá, gente? Vem comigo. A primeira diquinha é como colocar dois filtros ao mesmo tempo em uma foto do Snapchat. Você vai escolher a foto, vai escolher o primeiro filtro. Então você coloca o dedo em cima da foto e com o outro dedo você gira até chegar no filtro que você quiser. E pronto, tá aí uma foto com dois filtros. Gente, a segunda dica é pra você que gosta de dar um design especial, um efeito diferente na sua fotinha que você quer publicar no seu Instagram. Então você vai bater a foto, vai escolher um emoji. Vai ampliar ele bastante, assim, bem grandão, olha só. É grandão. E aí tu vai descendo ele até aparecer a tua foto. Quando aparecer a tua foto, daí tu vai poder configurar se é realmente do jeito que você quer. Eu, por exemplo, quero fazer aqui um filtro diferente com duas cores. Vou escolher um amarelo e um azul. Vou pegar esse azul aqui, ó, que eu gosto bastante. Que é uma corzinha, um azul, eu acho um azul muito fofo. E olha só, joga pra cima. Então, fez aí, ó. Então fez assim, um efeito diferenciado. Pra você que gosta de ser exclusivo, digamos. E a terceira dica é como fazer uma logo. Por exemplo, vou escrever com duas cores diferentes. Aqui eu vou estar simulando a logo do Garoto Sentinela. Vocês vão ver que não vai ficar bom, é claro, né? Mas isso é o que dá pra fazer e fica um efeito bem legal, olha só. Escrevi, né, Garota Sentinela. E aí eu quero colocar o garoto de uma cor e o sentinela de outra. Então eu seleciono somente o garota. Coloco a cor que eu quero. No caso é o meu verde Tiffany, que é do minha logo mesmo. E o sentinela eu vou colocar o tom goiaba, que é a cor do garoto sentinela. E aí está, então, né, garota sentinela. E eu quero fazer um efeitozinho. Se abaixa, diminui, coloca uma bonequinha e tá bom. E a quarta dica é como fazer mais do que uma linha na caixa de texto. Por exemplo, você escreveu tudo, viu que não coube naquela linha. Nem girando, não teve jeito. O que, que você faz? Abre o bloco de notas. E ali você vai escrever a sua frase. Lembrando que tu vai escrever a primeira frase na linha. Vai ter que dar um enter. Escrever a segunda frase na segunda linha. Dá um enter. E faz a terceira frase na terceira, quarta, quinta linha, quantas linhas você quiser. Seleciona tudo, copia e cola lá na sua foto. E assim está pronto. Que legal, né? Quinta dica é como colocar uma foto do rolo da câmera no Snapchat. Vocês viram a Melzinha ali? É, ela não aparece, mas ela aparece. Olha só, selecionou, vai em mais opções, Snapchat. Se não tiver ali, você clica nos três pontinhos e aí você vai abrir o Snapchat e ativar essa opção, tá? Então vai lá, coloca, ela está no Snapchat. Você ainda pode até editar foto, colocar texto, riscar, tá pronto. Próxima dica é como fazer uma chamada de vídeo. Você vai abrir a conversa e vai encontrar esse câmerazinho azul e olha só. Legais, tudo bem com você? Ai, que linda! Gente, eu quero aproveitar esse momento de falar. Eu tô falando com a Jade, ela tá lá na Itália, gente. Creiam. Ô, Jade, diz onde tu tá. Eu
Loreto. Falo da Itália, cidade Ancona, perto de Loreto. Tá. Segunda casa do mapa, só. Ah, coisa linda! Então, gente, esse é outro truque pra você no Snapchat, é conversar assim, ó, só apertar o botãozinho azul, e aí você consegue conversar com alguém do outro lado do país! Ah, do outro lado do mundo, né, no caso. É, tipo isso mesmo. Do país seria se tu estivesse em Fortaleza. É. Então tá bom, minha linda. Um beijo. Tchau. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado dessas diquinhas básicas que eu dei pra vocês hoje. Coloca aqui nos comentários o teu snap pra eu seguir. E eu vou seguir todos os snaps que eu encontrar aqui embaixo deste vídeo. Ai, senti vermelho, hein? É claro que eu não vou deixar de dizer que o meu snap é Andressa Uller, ele vai estar aí. Gente, é isso então. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijão. Fica com Deus e tchau, tchau!